Mais do que nunca, as pelagens manchadas estão em alta. Aumenta o número de criadores de tubianos, oveiros e bragados em todo o país. Cenário exuberante na cabanha do Marcelino, que Gonçalo desenvolve a criação. Hoje os momentos no campo servem para recarregar as energias. No dia a dia, a rotina é corrida. Gonçalo, assim como o pai, toma a frente da Trajano Silva Remates. Há 10 anos surgiu a ideia de levar a paixão por animais manchados para as pistas de leilão. Gonçalo decidiu então realizar um remate exclusivo de tubianos, oveiros e bragados. O cavalo manchado, quando entra nos remates normais, nos remates comuns, ele automaticamente já tem uma diferenciação de preço bastante significativa já. E isso a gente mostra nesses últimos remates que a gente tem feito e a raça crioula no seu âmbito geral. O olho clínico do leiloeiro fez uma aposta certeira. Este ano, o remate mancha crioula completa 10 anos. Eu acredito que foi uma bela ideia, sendo um pai coruja como sou, né? E criou uma dimensão hoje a nível nacional importante, porque a gente sente que temos uns quantos apaixonados por esses animais de pelagens exóticas, vamos chamar assim, e aqui a quantidade muito grande de pequenos proprietários aparecendo por primeira vez com o seu RP01, 02, 03, nos leva a acreditar no projeto, na continuidade do projeto. Tá convivendo com a raça crioula é uma grande coisa, né? Mas mexer com o cavalo manchado é muito bom. Não sou criador de manchados, mas não tenho restrição nenhuma. Tudo que você vê crescendo e tem uma harmonia, se torna mais lindo investir. Nós estamos notando que, inclusive, muitas cabanhas importantes estão formando pequenas manadas dentro do seu conjunto de animais de pelagens exóticas, sejam tubianos, oveiros ou bragados. Um exemplo é a cabanha Rio Bonito, de Ponta Grossa, Paraná. Esses animais mais exóticos, né, sempre nos chamou a atenção e nós, sempre foi de gosto da gente, né? E a partir disso a gente começou a selecionar também a parte morfológica, afinal de contas a gente quer criar, continuar criando cavalo crioulo e não cavalo malhado, né? E de boa qualidade e com pelo diferenciado. E é graças a criadores como Ronaldo que a ideia de Gonçalo tomou proporções surpreendentes. Há 3 anos acontece, paralelo ao remate, uma exposição morfológica. Também apenas com animais manchados. Essas pelagens sempre foram procuradas, sempre tiveram um bom interesse comercial. E agora com essa seleção e com eventos que valorizem esse tipo de pelagem, essa procura tende a aumentar. E como não poderia deixar de ser, é grande a expectativa para o Mancha Crioula, exposição e remate. Tudo em Canela, na Serra Gaúcha. O cenário para a 10ª edição do remate e 3ª exposição morfológica é o Hotel Fazenda Pampas. Vão ser 3 dias de programação, de 14 a 16 de fevereiro. E ao que tudo indica, Trajano Silva vai repetir o sucesso do evento de 2013. No ano passado, foram mais de 100 animais em pista. Todos os animais que estão aqui são crioulos, se está fomentando a raça crioula dentro de um polo importante de turismo, como Canela, Gramado, está botando o cavalo crioulo na vitrine. E o que mais cabe ressaltar é que, independente dessa pelagem de bragados, de oveiros e de tubianos, mas nós temos animais aqui de nível morfológico para qualquer tipo de exposição. Para exposição aberta, para animais que certamente andarão muito bem nas pistas mais pesadas do Brasil. Em 2013, a criadora Márcia Linhares, da GAP São Pedro, foi convidada a julgar a exposição. Fiquei super contente, impressionada com o nível dos animais e acho que a Trajano Silva está de parabéns com essa iniciativa, sem dúvida, é um êxito total. Uma
que nos mostra que a gente está no caminho certo é realmente essas categorias de baixo, os potrancos, as potrancas, que realmente vem tendo uma qualidade fantástica.